O meu não sei, não tem montanha na ação dele. Não tem tabuleiro, não tem fechado não. Não tem tabuleiro fechado não, esse gado aí não tem não. Tudo é de tabuleiro. Fechado não. Esse gado aí só aguenta esse gado chegar. Pega aquele copo ali para me fazer um favor, cara, e essa peiteira. Vai pra escalar outra, negão. Fica aqui tá no lado só, tá bom de filmar aqui. Ei, negão.